Passamos pela fase inicial, agora vamos continuar.
rápida da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 5,7 segundos. De combustível, você pode forçar mais o motor. Nossa previsão é de pelo menos 20 minutos de chuva forte. Está virando mais rápido do que você, aproximadamente um segundo. Thank you.
resultados mostram que os pneus estão bons. Você deve ter bons níveis de aderência nas próximas voltas.
carro, sim. Entra sobre o carro de trás. Thank you.
você mereceu vencer. A Ferrari realmente foi buscar a vitória hoje. Foi demais. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Bem, esse carro se aproveita muito das condições que tivemos hoje. É um acerto muito equilibrado em pista molhada. E com ele, os pilotos têm confiança para partir para cima. Com essa confiança, você acelera antes, freia mais tarde e avança bastante. Aí vem os vencedores. Uma corrida eletrizante e um enorme esforço da Ferrari. A história é bem conhecida e não é surpresa para os fãs no mundo ver essa equipe no topo mais uma vez. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Alves assume a ponta no campeonato de pilotos. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Fico com o Pierre Gasly. A equipe usou uma boa estratégia para deixá-lo em vantagem, mas é o piloto que precisa aproveitar a oportunidade. E ele fez isso com muita habilidade. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Mercedes chegou ao topo da tabela. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1.